programa aqui na MTV brasileira, a Music TV brasileira, essa rede de TV tão maneira, tão brasileira. Esse é o Mano Quiabo, beleza, Quiabo? Parece que sim, o Quiabo tá aqui. Ah, moleque, tamo aí emitindo raios retilíneos de energia. Isso, raios retilíneos de energia e tortos também. Muito bem, você que está nos assistindo, seja bem-vindo aos 15 minutos. Você que está aí na América Latina, seja bem-vindo aos 15 minutos aqui nesse quarto, numa habitação. Você que está nos assistindo nos Estados Unidos, está mostrando um videozinho para seus colegas que não estão entendendo. Welcome to the 15 minutes, man. Come on, let's f*** around with us. Move your f***ing... Great ass, mas calma, você tá rápido hoje, vai com calma, rapaz. E pra você que tá nos assistindo na Coreia do Sul, Hanyo Yasson, Son Sin Sa, Yan Xiu Xi. Ok, legal. Estamos começando mais um programa, sempre com a sua participação pelo e-mail, marcelo.adine@mtv.com.br. Que e-mail legal. Bom, e logo pra começar, gente, olha aqui, que é um momento muito importante, música de suspense pra gente aqui. Música de suspense. Olha aí, música de suspense. Temos dois concorrentes, povedão, aqui, a mascote do 15 Minutos. Na verdade, são os dois finalistas. O do Webb Jr., ou seria o Webb Jr., e do Marlon Henrique. Bom, e um desses dois, no dia de hoje, vai ser eliminado. Bom, gente, quando o web design começou na Europa, muitos disseram, é uma moda passageira, isso não vai pegar, é que nem o iluminismo, alguns diziam em alguns bares de Berlim. Mas a moda foi adiante, invadiu Londres, Manchester... E depois se espalhou por toda a Europa para depois ganhar os Estados Unidos e o mundo. E é por isso que o mascote vencedor é o Marlon. Valeu, Marlon! Daê, ai, oi, ai! O Marlon Henrique fez esse mascote tão maneiro por 15 minutos, olha aí, que legal. É um cara muito louco, uma meia azul, fazendo minha reglúzio com várias ideias saindo da cabeça, um cérebro muito louco. Parabéns, a gente vai colar aqui o nosso mascote. É isso aí, né? Parabéns pra ele aí que não tinha que fazer e fez esse negócio aí. É isso aí, esse é o segundo colocado que foi muito legal, a gente vai colar por aí também. É. Beleza? Pô, obrigado, gente, que vocês participaram, viu? Muito bacana a participação de vocês. Outro e-mail aqui, Juan Rojas. Olha como está, Juan. Ele diz, fico preocupado, Marcelo, com aquelas pessoas que acham que a vida é só uma festa. E você? O que você acha? Você acha que a vida é uma festa? Olha, eu acho, Quiabo, uma música, mais uma música, Quiabo. Você hoje é um homem da trilha sonora. Música de festa? Música não, pra reflexão. Pra reflexão. Olha, eu acho que Freud dizia que o ser humano, pra ele tudo é sexo. Eu acho que pro ser vivo tudo é festa. Eu acho que o sexo é só mais uma festa. Festa da sua torcida, que mesmo perdendo por 2-3-0, quando fez aquele golzinho que não valia nada no final, por 10 segundos você comemorou e fez a sua festa. Festa das flores, que são seres vivos que na primavera pavoneiam por aí, surgem com a sua melhor roupa, roupa mais colorida, buscando um lugar ao sol. Ó, isso é festa. Não é isso, festa? Rapaz, mas você hoje, hein? Tá que tá, hein? Meu Deus do céu, tá falando coisas muito bonitas que eu tô ficando até arrepiado. Meu Exatamente, muito cuidado nessa hora, né, gente? Agora, tem vários tipos de festa, né? Agora tem uma festa que marca a gente, que é a festa à fantasia. Que é a festa que pode envolver o maior número de furadas possíveis. Por quê? É verdade. Se a festa é a fantasia e você não vai fantasiado, você é um bundão. Agora, se a festa não é a fantasia e você vai fantasiado, então é um otário pagando mico, né? Com certeza, tá ali chamando a atenção de um jeito ou de outro. É, eu sou meio traumatizado com festa fantasia assim, né? Mesmo, rapaz. Tem a fantasia, assim, a fantasia conceitual, né? Que o cara bota um barbante no cabelo e fala, eu tô de OB. Tudo de branco, esse barbantinho. Esse aí é safadão, hein? Esse é safadão. Tem a fantasia alugada também, que é aquela mais ou menos assim. Pô, pode alugar aí, princesa, pode alugar. Tia, olha aí, a fantasia de tigresa tá 80, a de Eva tá 20, que é menos roupa. É só a senhora, né? Cobrir a 20. Tem a fantasia alugada, que é esse tipo. E tem a fantasia também improvisada, né? O cara bota uma camisa do Vasco, um tererê, fala, vim de Carlos Alberto. Pronto, acabou o problema. Ah, e esses moleques que ficam indo de fantasiado de mim aí? Eu não quero saber se molecada fantasia de Quiabo aí, pegando mulher no meu nome, não. Não gostei disso, não, hein? Olha isso aí, gente. Você não gostou disso, não? Mas é uma fantasia muito legal de Quiabo. Enfim, deixa rolar. Agora, a gente tem muita festa. Até santo faz festa no Brasil. Festa de São João. Gente, você parou pra pensar que tem festa de São João? É uma coisa meio absurda. Porque você pode pensar assim. Ah, então vai rolar uma festinha do São Longuinho. Essa você não pode perder. Entendeu o trocadilho? Pra perder. São Longuinho.
Exatamente. É, fest, rapaz, tipo, é. Vai rolar o chillout do São Pedro. Imagina. Né? Vai rolar a reuniãozinha na casa do Judas. Ele não foi. Não sabemos por que envenenou o amendoim. Maldito, Judas! Foi uma coisa... E também, cara, tem coisas ruins na festa. Cara, de verdade. É verdade. Por exemplo, quando tu vai pra uma festa que é longe, vai pra uma festinha em Santa Teresa, lá em cima, que você depende de uma carona pra ir embora e o seu carona está enturmado e você não tá. Quem nunca passou por isso? Ah, rapaz, é verdade. Você tá louco ali pra ir embora. Ai, que saco. E o cara tá lá, né? O cara tá lá felizão, achando que vai pegar. E você, meu Deus do céu, você não vai pegar essa mulher, vambora. Aí quando ela vai embora, você fala, agora eu vou embora às quatro, ele dá um beijo nela, só perdi. Puta, agora aí vai ficar pra love, sempre aqui. Né? Ai, exatamente, festa em barco também é uma grande frase, você não tem como ir embora. Em barco, é só se for nadando, né, rapaz? Galera, eu vou indo nessa, valeu, tô indo, falou. Tenho um compromisso amanhã, até amanhã. Vai nadando pra casa. E né, vai cara? Nadando, né? É uma coisa que... Também outra coisa ruim de festa. É dar perda total na festa. A gente se zorra total, é ruim. Imagina a perda total. Imagina aí, você vomitando no tapete, né, cara? Aquela coisa realmente micada, horrível. Então você, qual o pior vexame que você já pagou em uma festa? Hein? O maior vexame que eu já dei... Você não quer que eu conte isso, quer? Eu tava numa balada e o cara derramou um copo de vodka, cerveja em mim. Mas eu fiquei puto e joguei o meu nele de volta. Aí quando eu olhei pra trás, tinha 15 negros correndo atrás de mim. Eu saí correndo, fui agarrado pelo segurança. Mijei nas calças. Rapaz, eu bebi um pouquinho demais e... Esqueci que eu tava de carro e fui embora de carona. Caí na mesa. Eu vomitei dentro da bolsa da minha amiga. Disseram que eu fiquei abraçado com lata de lixo. E perdi a chave do carro e... E não tinha como voltar pra ir embora. Tive que voltar andando, sem dinheiro. O pior vexame foi na festa de uma amiga minha, cara. Eu bebi, misturei umas paradas aí. Azeite, Pepsi, molho de alho, cerveja, sal e pimenta. Depois disso, ela acabou colocando tudo pra fora no chão, assim, do lado da galera. Vexamezinho, pequenininho. Eu gosto do Pedro, ele não quer ficar comigo, eu te amo. Que isso? Fica comigo, eu te amo. Era eu? Com ele? Ah, meu Deus, vomitou. Eu beijei a Juliana só pra impressionar você, Pedro Volga! Um mico isso, né? Nossa, que coisa horrível! Quando você perde a linha na festa, é um mico, né, cara? É, show de... Que nem meu amigo, lembra do Cavalão, aquele nosso amigo lá? Não lembro não, esse aí é só você. É, rapaz, o cara ele vomitou na pia, rapaz. O cara, em vez de vomitar na privada, vomitou na pia da festa, você acredita, rapaz? Cavalão? É, rapaz, o Cavalão, rapaz. Isso foi um mico por si só, o Cavalão. É, rapaz, grande Cavalão, um abraço pro Cavalão aí. Isso aí, tá me deixando as coisas pelas costas. Bom... Até daqui a pouco a gente volta, viu, gente? É, rapaz. Mas pega mal o negócio do Cavalão. Não, rapaz, Cavalão, alguém de Cavalão, lá de Brasília, lá. Cavalão de Brasília? É. Jacaré no seu coanda, não? Que Brasília é seco, que, né, cara? Que safadeza é essa? Só porque eu tô com esse óculos estiloso aqui? Brasília é seco, por isso que os políticos molham a mão de todo mundo. Não? Ah, gostou, né? Malditos políticos! É. Safado!